Caiu? Não. Não. Caiu a internet, mano. Caralho, véi! Busca, porra! É isso, mano! É isso, porra! Cadê o martelo? Vamos quebrar o controle, porra! Divisão 2, rapaziada! Divisão 2, é isso, porra! É isso, vamos arrancar os cabelos da cabeça agora também! Divisão 2, manos! Tá lá, porra! Cala a boca, Penelo! Porra! Tomando o cu, mano! Caralho, véi! Divisão 2, rapaziada! Tamo a um passo da divisão 1, manos! Um passo da divisão 1! Caralho, véi! Caiu a conexão do cara, é isso mesmo, rapaziada! O cara fechou o jogo, sei lá o que o cara fez, mano! Mano! Melhor divisão nossa alcançada no eFootball, manos! Divisão 2! Cheira meu saco, porra! Cheira! Porra! Caralho, velho! É isso, mano! Caraca, tem que fazer 22 pontos, mano! 22 pontos é 70% de aproveitamento. Eu tenho que ganhar 7, rapaziada! Tem que ganhar 7, não? 7 vai dar 21. Tem que ganhar 8 partida de 10. Caralho, velho! Embaçado, hein? Embaçado, nós somos aquele 0,5 ali, ó. 0,5% das pessoas que jogam futebol estão na divisão 2 e a gente faz parte desse bolo aí, rapaziada. 0,5, é isso aí, manos. Encerramos a live aí por hoje, manos. Encerramos divisão 2, mano. Que doideira, rapaziada. Que doideira. Com esse time de merda aqui, manos. Pô, o Pedro gastou a pelota. O Pedro gastou a pelota, mano. Caraca, velho. Que doideira. De quem é que foi aquele cruzamento no final ali, rapaziada? De quem é que foi? Foi o Miller? Não, foi o Hakimi, cara. O Hakimi, velho. Viu? Menosprezei o cara. Falei, porra, o Wan-Bissaka ali. Eu defendo melhor com o Wan-Bissaka, mano. Mas vou ter que tirar ele porque ele tá pra baixo. Botei o Hakimi e o Hakimi deu o cruzamento da vitória ali, rapaziada. Deu o cruzamento na cabeça do Haaland certinho, mano. Vou até ver aqui o Hakimi aqui, mano. Hakimi, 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 cara. Que cruzamento top. Cadê o Hakimi? Porra, perdi o Hakimi. Cadê o Hakimi? Ah, ô meu, já não tô nem enxergando direito. Cadê o Hakimi, rapaziada? Ah, tá aqui o Hakimi. Hakimi, velocidade 99, respeita o moleque, mano. 99 de velocidade, rapaziada. 99, mano. O cara tem 98 de resistência, rapaziada. E o cruzamento, cadê o cruzamento? Cara, o cruzamento dele foi top pra caralho, velho. Cadê o cruzamento dessa bagaça aqui? Passe alto ali, 78. Ô, meu, nem é grandes coisas assim o cruzamento do cara, mas tamo aí, rapaziada. Divisão 2. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Compartilhe o conteúdo aí com seus amigos. E até a próxima aí. Fiquem com Deus e falou! Ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And I.